Thank you.
Enxergar o mesmo objeto de uma forma diferente. Somos o que enxergamos e identificamos agora. Amanhã, poderemos atribuir um novo significado. Quando mudamos o filtro, mudamos o significado do acontecimento. E assim, mudamos a nossa forma de sentir. Como você está se sentindo hoje? Respirando? Você está se sentindo vivo? Ou está repetindo aquela velha opinião formada sobre tudo? A terceira Mostra Amp traz um novo olhar para a forma de fazer música. Grandes artistas que fazem esse universo passarão por esse palco e deixarão um pouco de suas visões de mundo em cada um. O que fazer com cada palavra, cada nota e cada som? Que tal criar novas composições e poesias visuais? Fazer o corpo dançar e a mente simplesmente observar o balanço do corpo? Prestar atenção nos novos movimentos de um corpo que vibra. Afinal, não precisamos entender tudo. A vida e a morte têm seus mistérios. Isso depende do significado que você enxerga e escolhe seguir. Vem dançar com a gente, vem cantar novos sons, emoções, novas formas de viver a diversidade da música pernambucana em plena pandemia. Tem algo novo que precisamos ritmar. Vamos juntos ressignificar! Estamos aqui com o coordenador geral da AMP, Articulação Musical Pernambucana, Fábio Cavalcante. E eu gostaria de fazer uma pergunta para o Fábio de uma necessidade que muita gente tem, principalmente aquelas pessoas que querem seguir o ramo da produção musical. Então, Fábio, como é produzir um festival como o Pré-AMP e as Mostras AMP também, que são intervenções artísticas tão conceituadas na nossa cidade, no nosso estado? Mas é um grande desafio. Primeiro porque existem vários tipos de produção. Vou falar um pouco do que a gente faz enquanto o AMP, né? Articulação Musical Pernambucana, que é essa entidade que eu sou coordenador e que a gente tem algumas ações. A gente tem um festival pré-AMP, que é o festival que acontece uma semana antes do carnaval. É uma mostra competitiva, onde as bandas elas, né, competem entre si. E a banda que é vencedora, ela toca no carnaval, toca no festival de inverno e recebe um apoio, um aporte financeiro para gravar o seu primeiro disco de carreira. Como a gente faz esse festival pela AMP, e a AMP tem esse cunho de levar cada vez mais os artistas que estão nesse primeiro andar, né, assim, por se dizer, de um prédio, que é essa primeira entrada na carreira, né? Então, assim, o pré-AMP acaba encurtando muitas etapas. Você acaba pulando alguns degraus. As bandas que se vão para a etapa final, elas têm uma visibilidade muito grande, porque aí elas têm matéria de jornal, ela tem entrevista nas rádios, ela tem uma exposição na mídia muito grande. Isso facilita muito, porque a maioria das bandas não tem nenhum tipo de material de portfólio. Então, ela já sai do festival com grande material de portfólio. E as bandas que vencem, elas tocam no Carnaval do Recife, que também provavelmente não tocariam normalmente. Elas tocam no Festival de Inverno, ganham diversos prêmios e tal. E o mais importante não são só os prêmios, mas sim a exposição na mídia, a exposição para os festivais, a exposição para os produtores. Tudo isso faz com que as bandas elas entrem em contato com o mercado que até então não era acessível a elas. Porque eram bandas que geralmente são de garagem. São bandas que muitas vezes não tinham chegado a um palco com o porte de som e luz que a gente proporciona no pré-AMP. Isso é muito importante. Fora isso, a gente tem o Palco Escola, que é a nossa ação de formação, que também está dentro do festival, que aí a gente tem oficinas, cursos, palestras, minicursos, debates, rodas de diálogo. Isso é muito importante para também capacitar a cadeia produtiva da música, não só os artistas que também participam, mas os produtores, os técnicos, o povo da graxa, enfim, todos os elementos, assim, por se dizer, da cadeia produtiva têm a oportunidade de se capacitar, porque são oficinas técnicas para a área específica da cadeia produtiva, e os debates eles vão desde política pública até como entrar no festival, né? O que é o que os curadores gostam de receber. Então, assim, são importantes toques que faz com que essa cadeia, esse movimento, eles cheguem com mais facilidade no seu objetivo final. E a gente tem a Mostra AMP, que até este ano que passou, que a gente não realizou, né, por causa da pandemia, mas até o ano que a gente realizou, de 2019, ela era uma mostra
não era competitiva, era uma amostra das bandas que fizeram parte da história da AMP, que já concorreram aos festivais e que estavam num outro momento da carreira, né? Tem aquele primeiro momento que está até chegar no pré-AMP, depois elas se consolidam e tocam na amostra pré-AMP, na amostra AMP, né? E esse ano a gente teve que se reinventar, né? Porque a gente não conseguiu fazer nada mais presencial, né? Então o festival pré-AMP desse ano no carnaval não existiu. E a gente, através da lei de incentivo, né, Aldi Blanc, a gente conseguiu aprovar esse projeto, que é a Mostra AMP de Música. Estamos de volta no segundo dia da terceira Mostra AMP. Se você perdeu o primeiro dia, dá uma olhadinha no nosso canal, porque foi incrível, você não pode deixar de ver. E a gente deu uma boa passeada por Pernambuco, não foi, Zavata? Foi sim, Platônica. Ontem a gente teve Bione, FK, Banda Coco de Fulô, Radiola Serra Alta e Banda Plugins. E hoje tem muito mais. Então, fica ligado, se inscreve em nosso canal, compartilha com os amigos e fica de olho também no nosso chat, que está acontecendo um sorteio que a gente está programando aí para vocês. Não é isso, Platônica? É isso. E para começar esse segundo dia, ninguém menos do que a banda homenageada dessa noite. Com vocês, Banda Vírus. É como o vírus que fala na sua cara que a mais é verdadeira sensação de levar o
com uma bola na cara! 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 Uau! Foi como um pombo aqui, entrei no movimento e passei todo aquele tormento, consegui e resisti. Porque hip hop transcendia bem aqui e na minha porta foi bater. Mostrou arte, cultura e poder, cantando som de preto com efeito. É hip hop, a cultura rodando no meu peito. E nessa história, vim me debater e vi que esse é meu jeito de viver. Voz do crime, faça ou não faça, porque hoje você perde a mão. Não queremos ser os imperadores, só precisamos de uma chance para o valor. Porque se nossos ideais ninguém ampara, só consegue terminar com vergonha na cara. Na cara, na cara, na cara. Se no século XIV existia peste negra, hoje existe um mundo cheio de pobreza. Não é que a pobreza nunca existiu, é que nessa história o capitalismo mostrou defeito. A ideia de camadas que botaram no mapa está realidade. Precisamos de uma nova forma de política onde o povo participe com voz ativa. Fiquei revoltado com a história do índio Mataxó, me queimaram sem dó e vieram me dizer que foi brincadeira. Imagina, fizeram um índio de fogueira. O que eles merecem é a detenção. Se nossos ideais ninguém ampara, só consegue terminar com vergonha na cara. Na cara, na cara, na cara. Na cara, na cara, na cara, na cara, na cara. Vai! Queria agradecer a AMP por ter aberto esse espaço aí para a Banda Vírus, principalmente essa homenagem a Márcio Lemos, que é um irmão, um amigo que se foi e que no carnaval ele fez essa última música com a gente. Queria agradecer do fundo do coração essa homenagem em nome de toda a Banda Vírus. E para cantar, uma pessoa que acompanha a gente há muito tempo, uma grande cantora, Isabela de Holanda. E aí, Bela, emocionada? Muito. É um enorme prazer estar aqui, prestando essa homenagem ao nosso irmão, Márcio Lemos, que vai ficar sempre no nosso coração. Quero agradecer a Mostra AMP e a Banda Vírus por esse convite. Simbora. Sem saída. Às vezes nos impõe andar na contramão, sem alça, nem fita, pra enfeitar a dor que mora lá no coração. Quem sabe um começo ou fim, quem sabe um sim ou não, que vá me amparar na noite ou dia, chore ou ria, calmaria a confusão. Quem passa, quem para, um homem
objeto de desejo em dia de eleição. De ombro, de banda, não há mais regras nem sentidos para a ambição. Quem sabe um começo ou fim, quem sabe um sim ou não, que vá me amparar na noite ou dia, chore ou ria, calmaria a confusão. Volte ao começo, pra ver se dá pra reorganizar. Pague seu preço, se vale a pena e for pra melhorar. Suba a escada pra descobrir que sempre está sem saída. Na grande, na rima, a gente tem no pensamento a transformação. No barro, no asfalto, o caminho da humanidade a passos de amador. Quem sabe um começo ou fim, quem sabe um sim. Dia, chore ou ria, calmaria a confusão. Volte ao começo, pra ver se dá pra reorganizar. Pague seu preço, se vale a pena e for pra melhorar. Passe a ponte, suba a escada, pra descobrir que sempre está. Me torturo e pensar tudo o que vivemos daqueles momentos lindos. Seu olhar ainda me querendo, sei que errei, isso nunca vou negar. Mas mereço uma chance de me retratar, pois no fundo você sabe que ninguém te ama assim. Como um louco irracional, só querendo você pra si. Quem sabe o começo assim, quem sabe o sim ou não. Quem sabe o começo ou fim, quem sabe o sim ou não. Que vai me amparar na noite ou dia, chore ou ria, calmaria a confusão. Volte ao começo, pra ver se dá pra reorganizar. Pague seu preço, se vale a pena e for pra melhorar. Passe a ponte, suba a escada, pra descobrir que sempre está. Passe a ponte, suba a escada, pra descobrir aonde está a saída. Márcio Lemos, presente. Esse foi um momento bem especial para mim. Eu já faço algumas participações com a Banda Pires, já acompanho, gravei as músicas do CD deles. Mas esse teve um momento diferente, bem mais emocionante, pela homenagem a Márcio Lemos, que era baixista da Banda Pires, também era baixista da minha banda, e que nos deixou no ano passado por conta de um acidente de carro, que foi provocado por terceiros. Então, isso deixou todo mundo muito abalado. Fazer esse momento agora, em homenagem a ele, com a música dele, para ele, foi algo que é inexplicável. A emoção de estar no palco, podendo homenagear esse amigo tão querido. Muito obrigado por tudo. Muito obrigado pelo espaço, muito obrigado pela oportunidade e, principalmente, muito obrigado pela homenagem. Deus abençoe todos vocês e que viva sempre o Preamp, que é essa grande instituição que sempre apoia os novos artistas pernambucanos. Para vocês, hoje, esse é o som do Recife, diretamente de Jaboatão dos Guararapes. Por esse país, Cosgadão e Asa Branca e o Sertão Feliz. Mas a cidade não para com a nação subir. Chico sai se o mangue continua aqui, fazendo a terra produzir, que tal mandar caru. Não se preocupe em ter na feira de Caruaru. O
São João é tradição, aumenta cada ano. Do alto da Compadecida, na rua Ariano. Essa pobre está com a marca, está com a mente sã. Do Marco Zero, você vê a arte de Brenan. Leva-se do São Francisco, nasceu a cidade. Até uva brota lá de alta qualidade. Não sou um Jorge, mas eu quero ser muito amado. Se é quarteto ou quinteto, escute o violado. Fique ligado com o baque, pode ser virado. Salustiano faz maracatu, muito obrigado. É tanta gente que eu perdi o rumo da levada. Pensei que estava lá no galo, na madrugada. Esse é o som do Recife, oxe, eu já te disse, Cris, oxe, esse é o som do Recife. Oxe, esse é o som do Recife, oxe, eu já te disse, Cris, oxe, esse é o som do Recife. Se quer entender, venha para cá. A dica, a ciranda de Itamaracá. Gilberto Freire, isso foi um cabra arretado. Literatura no cordel, fogo encantado. A cultura, a fundação, Joaquim Nambuco. O grande orgulho para o estado de Pernambuco. A paixão na interpretação, Zé Pimentel. A injustiça, esse artista, isso foi cruel. Uma figura muito louca e valeu, falou. Uma figura diferente, Roger de Renault. A genia e o teatro lá do Valdemar. Se sincero, é uma dona, eu quero me profissionalizar. Nossa região, não fale mal do meu sertão. Cuidado com a saga do Lampião. O Dom do Eldo é respeito à religião. O grande orgulho foi nós, o Frei Damião. Olha o Jackson, que o Jackson pega o pandeiro. Com o caju e a castanha dá um belo tempero. Eu já te disse, sabe o que é? Esse é o som do Recife. Oxe, esse é o som do Recife. Oxe, eu já te disse. Oxe, esse é o som do Recife. Oxe, esse é o som do Recife. Oxe, eu já te disse. Oxe, esse é o som do Recife. Felipe Maia. Social. Ressignificar. Partimos do ponto zero. Mudamos todos os conceitos que nós tínhamos em relação à banda, visual, repertório. Tanto é que na abertura desse nosso novo show, nós pensamos muito em fazer uma homenagem aos orixás, aos negros. Tanto é que tem esse cântico lindo das lavadeiras cantando zum zum zum, que é uma homenagem que nós fazemos para todas essas pessoas que perderam entes queridos nesse período de pandemia. Então, essa é a nossa mensagem para vocês. Ressignifiquem. Lindo show, emocionante, da banda Vírus, em homenagem a Márcio Lemos. Eu que também conhecia Márcio. É difícil a gente ver um show desse não se emocionar. Muito impactante. E ele sempre vai deixar a sua música em nossos corações, né, Zapata? É isso. Foi uma linda homenagem. E a banda Vírus, que trouxe muita energia ao palco, como vocês bem puderam ver, aí, homenageando Márcio Lemos, e trouxe o seu disco, Contaminando a Responsabilidade Social, que foi lançado em 2017. A energia costumeira de Pablo e Riva nos trouxe, nos abrilhantou ainda mais o palco da terceira Mostra Amp de Música. Vamos para a próxima atração da nossa noite de festival, a banda Lua Marte, o duo pernambucano
de Vitória de Santo Antão, mistura um pouco de pop e regionalidade pernambucana. Não é isso, Platão? É isso, e eles que são conhecidíssimos na internet, já tem mais de 2 milhões de streaming. Então, se liga aí, acompanha, que eles têm 3 EPs lançados, mas já estão produzindo 4. A qualquer momento deve estar saindo os spoilers. Então, acompanha essa dupla, não perde não. Com vocês, Lua Marte. Saudade que eu tava do palco, hein, Joyce? Muita, muita saudade, me inclua nessa. Boa noite, boa tarde, bom dia, não sei que horário você vai estar vendo esse vídeo, tá pela internet, né? Então você pode assistir aí esse show quantas vezes você quiser. É um prazer a gente estar aqui, né, Afonso? É, com certeza. A gente queria, claro, estar com vocês aqui na frente da gente, mandando toda aquela energia que a gente tá acostumado dos shows, mas esse momento pede isso. Espero que vocês estejam em casa, se cuidando e curtam o show. A gente tá aqui só para fazer vocês acompanharem a gente e se entreterem hoje. Então, bora cantar. Ninguém precisa saber, já vou deletar essa mensagem pra você. Pare e pensa bem pra quê, se espalhar estraga o rolê. Ninguém precisa saber, já vou deletar essa mensagem pra você. Espalhar, estragar o rolê. Sei que devo ir, mas quero muito ficar. É que esse teu cabelo cacheado hipnotiza. Posso te chamar só
você. Fale e pensa bem pra quê. Se espalhar, estraga o rolê. Ninguém precisa saber. Já vou deletar essa mensagem pra você. Fale e pensa bem pra quê. Se espalhar, estraga o rolê. O amor é bicho instruído. Olha, o amor pulou o muro. O amor subiu na árvore em tempo de se estrepar. Pronto, o amor se estrepou. Daqui estou vendo o sangue que escorre do corpo andrógeno. E essa ferida, meu bem? Às vezes não sara. Às vezes sara amanhã. Esperei só você acordar pra dizer que acordei. Eu vi que pus a mão no fogo e me queimei. Vou me poupar só dessa vez. Não se terem o trabalho de se explicar. Você se perdeu e não vai ser eu quem vai te achar. Vou me desvencilhar agora de você. Não que seja fácil te apagar assim, mas cabe a mim admitir que eu fui longe demais. Me maltratei vivendo com esse pouco seu. Fui me desfazendo sem olhar pra trás. Mas estou indo embora e pro seu desespero eu vou em paz. Só por me acomodar, por inventar desculpas pra mim. Não vou negar, até foi bom. Faz bem levar às vezes uns tapas na cara e ver a piada sem graça que a gente é. Que a gente é. Vou me desvencilhar agora de você. Seja fácil te apagar assim, mas cabe a mim admitir que eu fui longe demais. Me maltratei vivendo com esse pouco seu. Fui me desfazendo sem olhar pra trás. Mas estou indo embora e pro seu desespero eu vou em paz. Vou me desvencilhar agora de você. Seja fácil te apagar assim, mas cabe a mim admitir que eu fui longe demais. Me maltratei vivendo com esse pouco seu. Fui me desfazendo sem olhar pra trás. Mas estou indo embora e pro seu desespero eu vou em paz. Curtinho dessa vez, mas deu para matar a saudade um pouquinho. A gente tá quase chegando ao fim e a gente quer agradecer, né, Afonso? Isso, a gente quer agradecer a todos vocês que ficaram, claro, assistindo o nosso show até aqui. Agradecer, óbvio, também a Mostra Amp por nos dar essa oportunidade de estar aqui também levando mais uma vez a nossa mensagem para as pessoas, levando música para as pessoas, que nesse momento eu acho que é tão importante, até porque muita gente tem pedido desde que começou a pandemia. Cadê a live da Lua Marden? E agora, finalmente, a gente está oferecendo o show, o nosso show para vocês. Isso, então fique em casa. Quando chegar a vacina da sua idade, você tome, pelo amor de Deus. E é isso, vamos encerrar com uma música, um hino atemporal. Uma versão que a gente fez recentemente, espero que vocês curtam muito disso, Pumas ao Vento. Isso aí.
desejo pegando fogo, sem saber direito a hora e o que fazer. Eu não encontro uma palavra só pra te dizer. Ah, se eu fosse você, eu voltava pra mim de novo. Sei que dentro ainda mora um pedacinho de mim. Um grande amor não se acaba assim, feito espumas ao vento. Não é coisa de momento, raiva passageira, mania que dá e passa, feito brincadeira. O amor deixa marcas que não dá pra apagar. Sei que errei, tô aqui pra te pedir perdão. Cabeça doida, coração na mão. Desejo pegando fogo, sem saber direito a hora e o que fazer. Eu não encontro uma palavra só pra te dizer. Você, amor, eu voltava pra mim de novo. E de uma coisa fique certa, amor, a porta vai tá sempre aberta, amor. O meu olhar vai dar uma festa, amor, na hora que você chegar. E de uma coisa fique certa, amor, a porta vai tá sempre aberta, amor. Acho que a gente nasceu nesse mundo já, né? A gente chegou, a gente cresceu já na era digital, as pessoas tudo recorriam ao telefone. Então, uma forma da gente encontrar as pessoas da nossa idade foi ir para o Instagram, para o YouTube. Então, essas plataformas, assim, Spotify, as plataformas de áudio, né? Spotify, Deezer, enfim. Era uma forma da gente se conectar, sabe? Twitter também é muito forte isso. Então, acho que foi o nosso jeito de trazer isso assim, para a Lua Marte, para que as pessoas conhecessem melhor a Lua Marte. Não, acho que a gente foi muito, realmente, é muito isso que Joyce falou mesmo, assim, de a gente ter os recursos que muitas pessoas que vieram nas outras gerações, que vieram antes da gente, que não tiveram, né? O mercado da música está muito diferente, mais democrático, então dá oportunidade para pessoas como a gente cheguem a ser ouvidos pelas pessoas no Brasil inteiro, sabe? Então, vem do interior e aí, de repente, você é escutado, sabe? A gente vai num canto, a Recife, vai num canto, as pessoas encontram a gente, ah, o Omar, sei o quê. Então, isso a gente deve muito ao recurso da internet, das mídias sociais, né? Do Instagram, tudo isso, porque foi realmente uma forma de levar a música, levar a mensagem para pessoas que estão mais distantes, até pessoas que estão perto, né? Eu acho que hoje, com essa coisa da internet, a gente consegue se consumir mais aqui em Pernambuco e tal. A gente consegue consumir mais os artistas daqui, ver quem tá fazendo música aqui, ver que... Aí, de repente, você vai, escuta uma pessoa numa coisa que, pô, a música de vocês já tem 1 milhão e tal, não conhecia vocês... Sabe? Então, acho que essa coisa da internet veio muito para fazer o Lua Marte chegar onde a gente chegou hoje. A gente deve muito a esse recurso da internet. E aí a gente vai fisicamente tentando acompanhar, tá? Assim, onde a música vai chegando na internet, assim, no virtual, né? A nossa próxima atração, para brilhantar ainda mais o palco da terceira Mostra Amp de Música, Joana Flor. Ela que é cantora, compositora, atriz
e jornalista pernambucana com mais de 20 anos de carreira, estará lançando o Sereia da Maré, o seu próximo single, que vai estar presente no EP que ela vai lançar ainda este ano, não é isso, Platônica? É isso, Zapata. E ela que participou do Preamp 2018, na edição especial das mulheres, já lançou um clipe, Deixa Ela, assista, incrível, uma mensagem de empoderamento feminino. Inclusive, é uma coisa que ela sempre traz nas suas composições, nas suas letras, essa questão da mulher empoderada, forte, e também a questão da sua ancestralidade. Então, com vocês, Joana Flor. Se ela anda na rua, vestida ou nua, não vem com cantada, batizar de vadia. Ela é mulher, ouve a imonê. Ela é linda, ela é livre e faz o que quiser. Deixa ela em paz, deixa ela em paz. Ela é o que é, é o que quer, faz o que quiser. Deixa ela em paz, deixa ela. Se ela abre as pernas, não é pra te dar. É um convite, para de viajar. Nem na relação, é obrigação. Ela transa, ela ama, fala sim, grita não. Não! A cada 2 horas, uma mulher ainda é assassinada no Brasil. Chega de feminicídio. Vidas trans importam. Se ela anda na rua, vestida ou nua, não vem com cantada, batizar de vadia. Ela é mulher, ouve a imanê. Ela é linda, ela é livre e faz o que quiser. Deixa ela em paz, deixa ela em paz. Ela é o que é, é o que quer, faz o que quiser. Deixa ela em paz, deixa ela em paz. Ela é o que é, é o que quer, faz o que quiser. Deixa ela em paz, deixa ela em paz. Ela é o que é, é o que quer, faz o que quiser. Deixa ela em paz, deixa ela em paz. Ela é o que é, é o que quer, faz o que quiser. Deixa ela em paz, deixa ela dormir, deixa ela gozar, deixa ela sair, deixa ela ficar, deixa ela amar, deixa ela odiar, deixa ela sorrir, deixa ela chorar, deixa ela andar, deixa ela voar, deixa ela em paz, deixa ela em paz, deixa ela em paz, deixa ela. Deixa ela, deixa ela, deixa ela, deixa ela. Deixa ela, deixa ela, deixa ela, deixa ela, deixa ela. Chega de genocídio dos povos originários. Chega do genocídio dos povos negros. Chega do genocídio dos povos periféricos. Que os nossos ancestrais nos protejam. Thank you.
Thank you.
ela nada, ela é toda ela, ela é tudo. O que ela canta, no seu canto chega. O que ela canta, no seu canto chega. Ela pinta seu corpo de lama quando pesca no manguezal. Os mares do Siriarato para os meninos criar. Oh.
em êxtase, né? Foi realmente um momento incrível. É sempre bom a gente poder utilizar a arte da gente, a voz, para gritar. E é isso, deixar ela, seria da maré, mão da mata. É um grito, né? É um grito da minha história, da história da minha mãe, da história da minha comunidade, das mulheres que eu vivencio também como comunicador, das trocas que eu tenho com essas mulheres. Então, deixar ela, seria da maré, que é uma música que eu fiz, né? Homenageando as sereias pescadoras marisqueiras. E trazendo também a minha ancestralidade, a minha raiz, né, da minha família maranhense, que tem toda a força do povo nativo, e da minha religião, que é a Jurema. Então, tudo isso está muito envolvido na minha música, mas tem muita coisa ainda. Então, eu digo que é bom conhecer a Jurema Flor, porque tem resistência, tem grito, mas também tem muita sensualidade e empoderamento feminino. A nossa próxima atração vem direto da cidade de Caruaru e está lançando seu primeiríssimo disco, Retinta, ainda esse ano no segundo semestre, né, Zapata? É isso, Platônica. Riá, que traz um pouco da sua ancestralidade indígena com melodias eletrônicas. Então, vamos ver como é que foi o brilho dessa cantora pernambucana, Riá. Bacana, canto, chão.
orquestra AMP, coisa linda. Só gratidão de estar aqui fazendo parte desse pedacinho do festival, que é o Festival Pré-AMP, a Mostra AMP. Muito, muito obrigada. Obrigada, Fabinho. Simbora. Bora para a última música, e essa canção é de dois grandes compositores, um chamado Carlos Laterza, que escreveu a letra, e a música é de Selmar, e eu assim ganhei de presente para colocar nesse trabalho que a gente está fazendo aqui, o disco Retinta. E para finalizar, eu queria apresentar, vou apresentar aqui a galerinha, Hugo Lins, aqui na viola, Ricardo Fraga na bateria e Guga Fonseca aqui no piano simulador, nos teclados, aqui nos efeitos. Hugo também, né? Nos efeitos aí, porque a viola parece uma guitarra, uma mistura de sons. E é isso. Só gratidão à Mostra AMP.
Gratidão no verso, gratidão aos encantados, né? E esperem que o disco, se Deus quiser, segundo semestre, está aí. Retinta. Isso aqui é só um pedacinho de primeira mão, dentro da mostra, para vocês. Gratidão. Obrigada. Obrigada. Mostra amp. Então, tô pré-lançando essas três canções que estão aparecendo aí para vocês. E assim, o disco tem essa coisa, essa cara agrestina, essa cara do sertão, porque as minhas descendências são do interior, né? Eu sou descendente também de Xucuriúru, Urubá, então eu tô trazendo essa ancestralidade com essa cara urbana, né? Para chegar, para ser mais acessível para a galera. É isso, é uma fusão de tudo que eu sou, de todas as minhas essências, das minhas raízes, né, de todo um caminhar de infância até agora, e mais com essa cara moderninha aí para ter um público bem, bem massa e bem abrangente. A nossa próxima atração vem direto da cidade de Igaraçu, interior de Pernambuco, ele que traz uma mistura de pop contemporâneo com o som das bandas marciais de qual ele é mestre. Esse artista também foi o vencedor do Preamp 2019. É isso, Platônica. Cássio Ali, ainda criança, entrou na banda marcial da sua cidade, tocando instrumentos de sopro e percussão. Já na adolescência, entrou nas costumeiras bandas de garagem de rock e hoje traz na sua essência musical essa mistura de ambos os ritmos. Então, com vocês, Cássio Ali.
de passo a passo eu passo em todo lugar. De passo a passo eu passo a marchar. De passo a passo eu passo em todo lugar. Tremendo o chão e derrubando ponte, calor e ar baforando o horizonte. Tremendo o chão e derrubando ponte, calor e ar baforando o horizonte. Calor e ar baforando o horizonte. Minha alegria é um dobrado sustenido. E minha alma elevada a um tom muito maior. Minha alegria é um dobrado sustenido. E minha alma elevada a um tom muito maior. Rompendo marcha num ritmo sincronizado. De qualquer posição, sempre alinhado. De um lado a tentativa, do outro o resultado. Ante esperança, à frente o inesperado. De um lado a tentativa, do outro o resultado. Ante esperança, à frente o inesperado. Ante esperança, à frente o inesperado. Minha alegria é um dobrado sustenido. E minha alma elevada a um tom muito maior. Minha alegria é um dobrado sustenido. Acompanhar, dançar,
passando a ladeira. Eu gosto é disso mesmo. Meu bloco antes foi partido, meu bloco já modificou. Elétrico, frenético, no intenso vai que vai, não vou. Salvador de Aracaju.
ainda vem se promover. E ainda vem se Estamos aqui, desta vez, para encerrar esse lindo festival que aconteceu aqui no Cine Teatro Samuel Campelo, em Jaboatão dos Guararapes. Nossa terceira mostra AMP de música contou com a participação de 10 bandas de todo o estado de Pernambuco. E eu gostaria de fazer um agradecimento especial às marcas que nos vestiram. Lá vem a Leonina e Terno, não é isso, Platônica? É isso, Zapata. Muito obrigada à nossa equipe de moda, Tassila Tavares e Will Mendes, e a Robson Montenegro pela make. E também queremos agradecer ao nosso patrocinador, que é o Governo do Estado de Pernambuco, e o Governo Federal, através da Lei de Incentivo ao Aldir Blanc, e aos nossos apoiadores: Secretaria de Juventude do Recife, Debron, TDG Produções, Longitude, Soplá Produção e Assessoria, Zeca Sorvetes, Fino Nordeste e CAF Torrefação e Treinamento. Muito obrigada a todos vocês, principalmente a você que está nos assistindo. Curta esse vídeo, compartilhe e nos ajude a chegar a levar a arte cada vez mais longe. Então é isso. Vacina para todos e o nosso muito obrigado.